Olha que árvore bonita. Muito bonito, vai. Cuidado, hein? Aqui é chácara japonês, que aluga para festa. Tá bom. Lugar gostoso. Estrada da Cavorando. Aí, lugar que dá para passar o tempo. Lugar fresquinho. Lugar que tem coisa bonita pra gente ver. Aí tem um lugar bonito, tem um ranchinho lá na frente. Curta aí. Não esquece de se inscrever no canal. Esse canal merece um conteúdo desse aí. Muito bom. Aqui eu vou mandando. Passeando. Aqui é um passeio. Passeio ao encontro da natureza. Lugar bonito. Lugar que enche os olhos da gente. Tem uns cavalos aqui. Tem uma mula lá em cima. Uma mulinha bonita. Uma casinha antiga ali na frente, hein? Essa casa antiga vai ser o charme do carro, do vídeo. E tem um cavalinho aqui também. Vamos ver, mostrar ele. Só que tem um barulho de moto aí pra atrapalhar. Oi, oi, Cacá, vem aqui. Vou mostrar mais de perto. Aqui é a entrada da chácara do japonês, faz de aluguel. Não sei se é dele ainda, mas é um lugar muito bonito. Eu vou mostrar essa casinha também. Casinha antiga, coisa antiga, é tudo de bom. Propriedade antiga aqui.
Uau, tira leite. Muito legal. Ali é a vila. Tem um campinho de bola também. O negócio nosso hoje é mostrar a natureza, mostrar os gado e os mangueiros. Coisa boa, hein? Vamos caminhando hoje. Foi bom, hein? Um videozinho da hora, hein? Espero que vocês gostem também. Que eu amei. Então, estou encerrando esse vídeo. Vocês não esquecem de inscrever no canal, dar um like, comente aí o que vocês acharam dessa caminhada. Olha que coisa interessante. E um bosquezinho, e aqui está o famoso cipó de São João, que é um remédio. Eu não sei para que serve, mas é um remédio. Vamos terminar esse vídeo aqui mostrando essa beleza. Eu acho que foi um bom passeio hoje, mostrando aqui o pau sete capota, quem vocês já viram. Ele tá embramado aí na outra árvore aí, mas tá firme e forte. Ó, inverno quando chega é assim, é. Cai tudo as folhas. Hoje foi muito bom. Obrigado. Fique com Deus. Até a próxima.